E no vídeo de hoje, o último que parar de comer ganha! O último que parar de comer vai ganhar 100 doletas no Pix. Quem perder o desafio vai pagar a conta toda. Bora ver, né? O que é que vai dar esse desafio de hoje? Bora ver quem vai ganhar, hein? Então, bora pro Mac. Gente, acabamos de chegar aqui no McDonald's. Olha só, ele tá aqui de boa. A felicidade. Vai comer pra sempre. Já vamos estacionar o bonito aqui, né? Já estacionou. Já estacionou. Meu Deus, sério. Derek. Jogou pra cima, dominou aqui, eu já tô vestido. Matou no pé, tira casaco, coloca casaco. E tá todo casaco. Blogueira. Acabou de chegar o fã dele. Que bravo, mano. É nóis. E é isso, mano. A gente escolheu essa mesa aqui pra fazer o desafio. Vamos deixar a mesa organizadinha com as três cadeiras. E vamos logo pedir lá o Maczinho pra gente começar, né? Rápido e prático. E, mano, se liga, cada round vai ter um tempo específico pra gente acabar. Se não acabar no tempo determinado, tá o quê? Desclassificado. Desclassificado, neném, vai perder o olho. Tá fora e vai perder os 100zinho. E só lembrando, mano, que quem perder o desafio vai pagar a conta do Mac. E quem ganhar, vai ganhar quanto? O piquezinho de 100. 100 doleta! Eu não posso perder não, velho, porque senão eu vou ter que ficar aqui lavando louça. Como é que eu vou sair daqui? E o primeiro round, vamos de batata do Mac, mano. Cada um pegue a sua já. E vamos começar com um tempo de 1 minuto. Ó, gente, minha batata vem mais, tá? Deixa eu só focar lá no cronômetro. O cronômetro tá, vai começar agora. O cronômetro tá aqui pra vocês. E vem muita batata, gente. Olha o tanto de batata que a minha tá lotada, hein? A minha tem mais cara de vocês, hein? Vai, coloca play. Então já vou começar play aqui no botão. É um, é dois, é três e valendo. Rastou? 25 segundos já foi, mano. Não é possível que não, tudo vai ser eliminado antes de começar o vídeo. Um minuto. É, nós três fomos eliminados. Então o que acontece? O que acontece? Vamos aumentar para 2 minutos, que é para dar tempo da gente não ser eliminado, né? Porque, eu achei que seria mais fácil. Já perdemos a nós três. Continuar aqui dos 1 minuto, para dar 2 minutos, para dar tempo da gente comer e passar pelo menos esse round, né? Pelo amor de Deus, né, Tia Fini? É. Então eu vou reiniciar aqui, tá 1 minuto. Dois minutos então. 2 minutos e é isso. Valendo! Opa, vamos! Bota na boca assim, sabe? A Jenny foi a primeira eliminada. Vamos pro sistema. Gente, agora eu vou narrar aqui pra eles. Agora ela vai narrar o resto do desafio, mano. E o próximo round, round 2, vamos de que, croata? Hambúrguer. Então tá aqui, olha, o hambúrguer do croata. Esse aqui é o meu. E quanto tempo, mano? Tu acha que tem minuto a gente? Isso aqui é de galinha. Hein? Tu acha que tem minuto a gente rico isso aqui? Rapaz, ou eu vou dois. Te falar. Ou em dois. Aham, em dois. Até parece. Eu achei que em 1 minuto dava pra comer. Pois uma é, batata, dá três, dá três. É, juíza, quanto vai dar de tempo pra nós aí, ô juíza? Eu acho que 3, porque eles demoraram muito. 1 minuto na batata. 2 minutos ainda foi muito. Agora vai. Eles disse a menina que nem terminou de comer batata. Quem é você, querida? Pra falar de mim. Querida, você me poupe, viu? Querida, você deve ter nada. 3, 2, 1. Eu não vou conseguir comer, não, mano. Vai. Vai, sim. Vai. Vai, dou 3 minutos. Tu ainda tá nos 8 segundos. Tu consegue. Hustle out, I'll be making moves till I'm buried in my grave. 50 segundos, vai dar 1 minuto. Eu tô muito cheio, mano. 1 minuto e 30 segundos. Não desce, mano. Já tô mais cheio na meia hora, não desce essa p.
Uhum. Gente, eu pausei aqui, eu vou liberar aqui o refri pra eles, porque eu sei que tudo não tá descendo aqui, o hambúrguer tá entalado. Então com o refri vai ajudar a descer. Even when you feel low, you can still go. Gente, eles dois acabou já, ó. E nesse áudio aí do hambúrguer, mano, não tava dando pra finalizar em 3 minutos, não. Ela viu que a gente não ia conseguir, o que é que ela fez? Ela deu mais um minuto pra gente tentar finalizar o hambúrguer. E a gente conseguiu finalizar nesse tempo aí de 3 minutos e 43. Vamos pro round 3 agora, vamos esperar esse desentalar aqui. E o Ítalo finalmente terminou de comer e agora vamos de round 3, que vai ser o refri. Vamos. 1 minuto e meio. 1 minuto e meio pro refri. Vai, gente, já vou iniciar. Já? Acabei. O bicho é um monstro, parceiro. Matou em 38 segundos, gente. 38 segundos. Último gole. Ah, esse foi suave, foi suave. Parei aqui. E o round 4 é milkshake. Pra finalizar, eu quero ver quem é que vai ganhar essa aqui. Eli? Oi. Será que aqui tem banheiro? Já quer cagar já, mano. Eu vou colocar 4 minutos, velho. 4 minutos? É, porque é muito, mano. 4 minutos. E vai doer a cabeça e é gelado. Gente, eu vou colocar 4 minutos pra ele. 3, 2, 1, iniciar. Como é que ele tá conseguindo fazer isso? Eu já tô. Rapaziada, acho que não vai dar pra mim não, viu? Vai regar? Vai regar? Ah, então eu ganhei, né? E é isso, mano, vocês viram, o colar regou, tá cheio, tá. Desisti, quase morrendo aqui. Tô quase vomitando, mano. Tá cheio pra caralho. Cheio, então já vamos finalizar por aqui, agora vamos para as consequências, né? Como eu ganhei, vou ganhar o Pix de 100 reais. E como ele perdeu, vai ter que pagar a conta todinha do Mac, né? Ô galera, deixa o Pix aí, véio, me ajuda aí. Eu vou apagar essa conta. Minha chave é essa daqui, ó, 40028922. Tá. Ganhei um PlayStation 3. É. Eu acho que alguém vai lavar louça pra sempre hoje, hein? Quem será que vai lavar louça aí dentro do Mac? Eu sou tá tão bonitinho. E aí, a gente tá morrendo de sono, também. E eu tô é cheio, mano, cheio pra desgrama. Ai, eu também. Tu mano. Nem se conta, né? A Jiff, no primeiro desafio já regou, mano. Na batatinha já ficou pra eu trás. Consegui. Olha só, gente, é muita batata. Eu tô doido de comer isso aqui, olha. É muita. Acho que só que deu um buraco negro na minha barriga. Um buraco o quê? Negro. Buraco. Já vai deixando o like caso você não tenha curtido, demorou? E deixa um comentário aí do que e você acha é inscrito, do vídeo. Se não é inscrito, já se inscreva aqui no canal dele, tá bom? É o botão vermelho, inscrito, inscreva-se. Tamo junto, família. Até o próximo vídeo. Falou.